Olá, meus amigos, tudo bem? Hoje é dia de churrasco e hoje nós vamos falar da diferença entre a fralda comum, a fraldinha, que é essa que vocês estão vendo aqui, que tem uma capa de gordura, e a fraldinha Red. Qual é a diferença entre elas? Hoje vocês vão saber e eu vou dar todas as dicas disso. Além disso, nós temos o bife de ancho aqui, esse nunca pode faltar no churrasco, ambos. Nós temos o pão de alho aqui e a linguiça. Vamos lá então, pessoal. Então vamos lá, pessoal, vai ser bem fácil de vocês entenderem. Essa aqui é a fralda comum, a fralda que você compra lá e às vezes você vê na churrascaria. Tá vendo essa parte de cima aqui dessa gordura? Olha a parte de trás aqui, ó. Essa parte aqui é um chiclete. Você tem que tirar toda essa gordura para ficar só a parte vermelha, que é a parte boa da fraldinha. Então, essa peça, por exemplo, ela custa R$40 o quilo. E a peça da fraldinha Red, que já está limpa aqui, qual que é a diferença dela? Que ela já está sem a gordura, é só a carne que você vai consumir. Por isso essa peça chega às vezes a ser o dobro do preço da fralda comum. E eu vou limpar essa fralda para vocês verem quanto que eu vou perder de gordura e sebo dessa carne aqui. Então eu vou começar a limpar agora a fralda, tá? Vou tirar toda essa parte aqui que é um chiclete. Você não pode comer isso. Quando você estiver na churrascaria e chegar o garçom com aquela fralda bonita, com aquela gordura lá de cima, não pega a parte da gordura, pega a parte de baixo. Porque essa parte de baixo vai ser muito mais macia e saborosa. Então olha aqui, ó. Tô fazendo um processo mais rápido aqui, para deixar a parte de baixo da carne aqui, ó. Ainda vou ter que tirar essa gordura aqui, isso aqui é sebo também. Tirar toda essa parte aqui para deixar vermelhinho, que vai ser macio. Então olha aqui, ó. Olha a quantidade de peso de carne que eu perdi. Se eu for pesar isso aqui, ó, tirando ainda o que resta aqui desse sebo aqui, vai dar no máximo 60% da carne que eu comprei. Eu vou insistir nessa parte, pessoal, para vocês verem. Olha o que está embaixo aqui, ó, dessa gordura. Isso aqui faz um verdadeiro chiclete mesmo. Então, você vê que a fraldinha que você comprou comum, olha quanta carne nós vamos perder aqui, ó. Até eu desossar tudo isso aqui, praticamente só vai sobrar essa parte de baixo. O Claudemir até trouxe para mim uma faca mais apropriada, que é uma faca de desossa. Porque olha, esse processo é muito chato mesmo. Então se você for ver da perda que você tem de carne aqui, se você fizer o cálculo e esse trabalho que vai te dar e nunca vai ficar perfeito como num açougue, dessa carne aqui que já está limpa, olha essa carne aqui, ó. Essa parte de cima aqui é onde estava a gordura, que foi retirada. Ficou só a parte boa de baixo e a parte boa de cima da fraldinha. Então o que você pagou aqui, você pagou só de carne. E agora que eu estou tendo que tirar toda essa parte. Olha aqui, Claudemir, o que está embaixo da gordura. Por isso quando você come essa carne na churrascaria, ela fica um chiclete, por causa dessa gordura que fica embaixo. Então, pessoal, olha aqui, ó, ainda tem toda essa parte aqui, ó. Aproxima para nós aqui, estou na casa do Claudemir, como sempre, né, que é meu amigo, meu vizinho. Eu tenho que tirar toda essa parte aqui. Se eu não tirar, essa parte, a hora que eu ponho no fogo, ela empina assim. Ela fica, sabe quando a carne dá aquela empinada? É isso que acontece por conta desse sebo aqui. Que às vezes você tem que tirar também da parte de baixo da picanha. Então, se você não tirar isso aqui, não tem cidadão que vai conseguir comer bem e macio esse corte de carne. Então, eu estou aqui, obviamente, perdendo esse processo, inevitavelmente, você acaba perdendo um pouco de carne boa. Né? Olha aqui essa parte de baixo aqui, Claudio. Nossa, que ainda tem mais uma cebeira aqui embaixo. Tá? Então, na churrascaria, quando você vira essa parte aqui da carne, se você pegar o corte do garçom por aqui, você vai pegar esse sebo e não vai ser bom. Pega sempre a parte de baixo. Olha só a quantidade de carne que eu perdi nesse processo aqui. E ele é chato e demorado, tá? Aqui, ó, tá a parte vermelha, a parte limpa. É isso que é bom da fraldinha, tá? E eu não sou açougueiro, óbvio que não foi a perfeição total, que meu negócio é churrasqueira. Mas, ó, tudo isso aqui é perdido, gente, tá? Tudo isso aqui é perdido, é um chiclete, ninguém vai comer. Então eu paguei R$40 nessa peça aqui, mas eu fiquei, olha aqui, ó, fiquei com metade da quantidade de carne ou até menos, então ela ficou cara. Então, meus amigos, quando for no açougue, pegue a fraldinha Red. Ela já tá limpinha, ó. E por que que ela é Red? Red é vermelho em inglês. Ela não tem nada branco, porque a parte branca é a parte ruim. Então vamos começar agora o processo de sal. Eu sei que vocês já estão sabendo como funciona, mas não custa repetir. Cuidado, que essa carne, ela é bem fininha. Tem que pôr pouco sal.
Vamos começar só colocando sal na parte de cima, para levar para o fogo. Aí vocês já sabem dos outros vídeos, vocês só vão botar sal no outro lado a hora que virar. E vai virar uma vez só, não vira mais de uma vez. Você vai estragar a tua carne. Ó, pouquinho sal. A carne é muito fina, senão vai ficar salgada. Vamos pro fogo, Claudemir? Então vamos levar lá pro fogo. Olha só, Claudemir, foca aqui no nosso fogo aqui, ó. Mostra o braseiro para eles aí. E para elas que estão assistindo também. Então fogo uniforme, labareda só estraga, ela acelera muito o cozimento. Então o sal tá por cima, pouco sal. E vamos deixar a carne aqui, ó. Você estica ela e durante o assado vocês vão ver que ela vai encolher um pouco, mas isso é normal. Claudemir, enquanto está dando ponto lá da pontinha, vamos fazer um parênteses aqui para mostrar essa peça de ambos que a gente pegou hoje, tá? Vou cortar ela para vocês. E lembra de uma coisa, não tira nada da gordura do ancho. Porque o sabor do ancho, assim como na picanha, está na gordura. Essa gordura vai derreter e vai ser a manteiga da carne que vai dar o sabor. Vamos lá, Claudemir. Dois dedos, mais ou menos, tá? Vamos fazer um corte aqui, ver como é que tá uma marmoreia dessa carne aqui, ó. Olha só. Olha que coisa linda esse ancho aqui. Esse aqui nós vamos comer hoje também. Toma cuidado com a fraldinha, porque ela é rápida, é coisa de 10, 15 minutos. Não precisa subir todo o sangue. Ela começou a levantar alguma coisa, já tá na hora de virar. Olha aqui, ó. Então vamos virar. Botar sal do outro lado. Não esquece de colocar o sal do outro lado. Eu não esqueci, não. Então, vem aqui, ó. Não exagera no sal, porque a carne não é espessa. É uma carne bem fina. Se exagerar, meu amigo, você vai deixar a tua carne salgada e seca. Isso aqui já tá bom. Na hora que subir o sangue, eu vou colocar, óbvio, o tempero Tennessee Dry Rub. Já tá na hora de pôr o tempero Tennessee. Não vai subir muito líquido, não espera, porque senão já passou o ponto. Então eu vou passar o tempero Tennessee aqui por cima, né, Claudinho? Esse aqui é a diferença, com certeza. Daqui a pouco já tá na hora de tirar, é bem rápido. É rapidinho, já chegou a hora de tirar do fogo. Vamos lá, Claudinho, ó, tira com cuidado aqui, ó, pra não perder o suco de cima, tá? Que é o sabor, ó, o suco aqui que tá por cima dela. Agora nós vamos cortar lá. Vamos ver a surpresa que nós vamos ter agora aqui, com esse corte. Claudemir, agora vem bem perto para dar uma dica bem importante. Tenta focar aqui. Sempre você tem que olhar a direção da fibra da carne. O natural é o quê? Você cortar assim, ó. Você tem que ver a fibra. A fibra tá passando aqui, ó. Você sempre tem que cortar contra a fibra. Então você vem aqui, ó, e vai cortar nessa direção. Você vê que rapidinho já pegou o ponto. Não corta nunca a favor da fibra. Aqui, ó, você já consegue romper essa fibra, que vai dar mais maciez para tua carne. Ó, ficou uma carne no ponto certo, ela tá ao ponto aqui. Se quiser ponto menos, é coisa de 5 minutos, 8 no máximo, para você tirar a tua carne. Vamos provar agora, Cláudio? Que maciez, o sal perfeito, tempero Tennessee. Lindo, lindo, gostoso, muito saboroso.